Gente, deixamos um minutinho só os nossos cachorros aqui na frente. Olha o que eles fizeram. Cavaram aqui, cavaram ali um pouquinho. Olha só a minha palmeirinha, como que tá a situação dela. Cavaram aqui, olha aqui. E agora o nego está arrumando, né? Comprou terra, comprou a casquinha. Aí, chegou o pessoal. E chegou o pessoal da bagunça. Olha que lindo. É o pessoal da bagunça. E tá os três aqui pra arrumar agora o que eles estragaram.